Se os minérios representam riqueza, por que os municípios que mais arrecadam com mineração têm famílias em situação de extrema pobreza? Essa é uma das perguntas levantadas pelo projeto De Olho na CFEM, a compensação financeira pela exploração mineral. Veja na reportagem de Mariana Castro, do Brasil de Fato. De um lado, lucros exorbitantes; de outro, casos de destruição, exploração e miséria. As contradições da mineração são tema de um levantamento do Comitê Nacional em Defesa dos Territórios frente à Mineração. No ano passado, o comitê criou o projeto De Olho na CFEM, sigla que se refere à compensação financeira pela exploração mineral. Para os pesquisadores, essa compensação deveria estimular a economia local e contribuir para a redução da pobreza, mas não tem chegado aonde deveria. O modelo mineral, ele é concentrador de renda em praticamente toda a riqueza gerada a partir das seções de recursos minerais, remunera os acionistas e pessoas que estão fora do município e fora do país. Ou seja, a mineração, ela não dinamiza a economia local e não cabe à CFEM corrigir esses problemas, mas o uso desse recurso poderia ajudar a mitigar, né, alguns desses problemas. E aí poderia ajudar a estimular a economia local, e contribuir para a redução da pobreza. Entre os municípios que mais arrecadaram recursos da CFEM em 2021, o campeão é Parauapebas, no Pará, com 2,4 bilhões de reais em repasses. Ao mesmo tempo, é o que tem mais famílias em situação de extrema pobreza entre os três, 15.607 famílias. No município mais minerado do país, apenas 45,7% da população tem acesso a saneamento básico e somente 27,3% tem emprego formal. Os pesquisadores avaliam que a disparidade, entre outros fatores, está relacionada à falta de transparência no uso de recursos e na falta de políticas públicas para a população mais carente. Apesar de haver leis como a Lei 13.540 de 2017, que define que as prefeituras devem tornar público como esse recurso tem sido utilizado, isso não vem acontecendo. O projeto alerta que, se os recursos minerais são bens da União, a sua exploração e os seus lucros devem estar atrelados a benefícios para todo o país, especialmente para as comunidades impactadas. Para isso, os pesquisadores apostam em formação nas escolas, movimentos e organizações sociais, para exigir que esses recursos sejam usados na garantia de direitos. Todo o material produzido pelo grupo de pesquisadores De Olho na CFEM pode ser acessado em www.emdefesadosterritorios.org. Depois desse mapeamento, eu creio que é possível direcionar esse recurso para, por exemplo, uma política que valorize a economia local, independente da mineração, e que possa gerar renda, né, para essas famílias, mais investimento em saúde, em educação em determinadas localidades, entre outras ações que as comunidades, depois de consultadas, né, demandarem. Tentamos contato com a Prefeitura de Parauapebas sobre a utilização dos recursos da CFEM e denúncias de falta de transparência, mas não recebemos resposta até a conclusão desta matéria.